Ok, pessoal, Amazing Grace em si bemol. Que eu fiz aqui? Ok, si bemol, dó menor, si bemol. Que é a melodia. Eu usei a mão esquerda aqui pra fazer isso ligado, podia fazer só com a mão direita. Um pouquinho mais difícil de deixar bem ligado, mas tanto faz. Si bemol com sétima, posso deixar a sétima aqui na mão esquerda, posso adicionar na direita. Dó menor de novo aqui, por causa da melodia. Fiz um si bemol, um mi bemol bem simples aqui. Podia ser com sétima, eu preferi assim. Agora o mi diminuto para ir para um si bemol com baixo em fá. Ok? Mi diminuto, si bemol com baixo em fá. Fá sustenido diminuto. Eu não lembro se eu fiz alguma coisinha assim. Você sempre pode brincar com inversões de diminuto. Eu posso gravar uma aula só sobre isso, se vocês quiserem. Indo pro sol menor. Então, Fá sustenido diminuto para ir para o Sol menor, uma preparação bem comum. Aqui eu só toquei a melodia e fui para um Dó com sétima, com baixo em Mi agora, para ir para um Fá. Totalmente simples. Eu toquei o Sol diminuto aqui. Som Fá, só uns minutos para preparar o Fá de novo com baixo em Lá em sétima. Só que eu pus só na mão esquerda, só para brincar aqui. Só enfeitar um pouquinho a melodia aqui. Voltei para a melodia. Repeti aquela ideia. Tudo igual a primeira vez. Eu mudei agora só para dar fazer alguma coisinha diferente. Um Fá com baixo em Mi bemol. Caindo no Si bemol com baixo em Ré, com nona, que é o Dó. Aí eu acho que eu fiz um Lá diminuto, um Lá alterado e um Ré alterado para ir para um Sol. Ok? Eu fiz isso porque o Ré é o 5 do Sol e o Lá é o 5 do Ré. 5 prepara para o 1, certo? Ré, Sol. Ré, Sol. Ré, Sol. Mesma coisa. Para chegar no Ré, eu fiz o 5 dele. Lá, Ré. Por exemplo, então fiz um Lá alterado para ir para um Ré alterado para chegar no Sol menor. Si bemol com sétima. Mi bemol com sexta, por causa da melodia. Com baixo em Mi, nona bemol e sétima, como você preferir pensar. Mi bemol com baixo em Fá e sétima maior. Acabei com Si bemol com sétima. Aqui tá a sétima na minha mão esquerda. Coloquei também a décima terceira aqui na minha mão direita. Ok, pessoal? Espero que isso ajude. Dê alguma ideia nova para vocês. Até a próxima.